É amizade. É integração. É diversão. É mais que energia. Essa semana, a Itaipu está promovendo para os estagiários a Semana do Esporte. São quatro times, o vermelho, o azul, o amarelo e o verde. Eu sou da equipe vermelha. Está sendo muito divertido e muito legal, tanto que a gente já ganhou no vôlei. E se tudo der errado para o meu time, sexta-feira ainda tem a torta na cara. Então, hoje a gente está vivendo aqui a Semana de Esportes, que faz parte das atividades do programa de estágio, junto com outras ações que nós oferecemos para eles, de desenvolvimento humano, empreendedorismo. Ações como essa ajudam que eles desenvolvam competências essenciais para o futuro deles no mercado de trabalho, como futuros profissionais, que nós vamos poder contar com eles aqui no futuro, né? Bom para você conhecer gente nova, se divertir, participar de atividades que você não vê no dia a dia e também para rir bastante e brincar. A gente se une entre as equipes, né, para formar os times e se divertir. Tem áreas que não se conversam geralmente, que estão todas unidas aqui, seja nos times, seja nos próprios jogos de competição. Então, eu tô achando muito interessante toda a proposta da semana de 2023.